O governador do estado, Raimundo Colombo, o secretário da Fazenda, Antônio Gavazzoni, e o procurador-geral do estado, João dos Passos Martins Neto, chegaram ao Supremo Tribunal Federal logo no início da tarde. Eles foram acompanhar de perto a análise do mandado de segurança protocolado pelo estado. Já iniciada a discussão, o ministro Roberto Barroso propôs a suspensão do julgamento por 60 dias e recebeu o apoio da maioria dos ministros. O objetivo é que estados e União tentem chegar a um acordo em comum. Nós continuamos com a nossa tese, a gente sabe que a luta é grande, é uma questão de pacto federativo, é uma questão de injustiça fiscal, de desequilíbrio da relação entre estados e o governo federal. Nós agora temos 60 dias de suspensão de pagamento, porque nós já pagamos a nossa dívida, e vamos continuar discutindo. Nesse intervalo também haverá um novo governo, haverá novas condições, e a gente vai continuar com a nossa argumentação e com o nosso trabalho. Eu não tenho dúvida de que nós vamos ter um bom resultado. O governo de Santa Catarina recorreu ao STF para questionar a decisão do governo federal e mudar através de um decreto a lei que concedia desconto da dívida aos estados. No entendimento do executivo catarinense, a medida penaliza os estados com a cobrança de juros sobre juro. O impasse teve início em 1998, quando o executivo catarinense e a União firmaram um contrato de refinanciamento da dívida pública catarinense, que na época somava 4 bilhões de reais. Até o final de 2015, o estado pagou quase 13 bilhões, mas com o decreto, a dívida ainda somaria 9 bilhões e meio de reais. A decisão do STF de suspender a análise do caso permite que os estados paguem as dívidas com juros simples pelos próximos 2 meses. Até lá, eles não podem sofrer sanções por parte do governo federal por utilizarem os cálculos que consideram justos. Esse prazo de 60 dias nos protege, né? E nos ajuda a reconstruir o processo. Realmente não houve uma compreensão completa e profunda do que nós estamos falando. Mas vamos continuar lutando, vai dar certo.